Os trabalhadores da fábrica Campeão Português receberam hoje a documentação necessária para requererem o subsídio de desemprego. Depois do encerramento da empresa anunciado pelo administrador de insolvência, os 322 trabalhadores concentraram-se à porta das instalações. O desfecho já era esperado, embora o futuro seja encarado com algum desânimo. Ainda não estou a ver bem esta nova etapa. Não. Ainda tenho que pensar bem e diz que não vai dar. Agora vai com os colegas. Temos que seguir em frente, que é para a cabeça não ficar pior com o que já anda. O resto, um dia de cada vez. O ambiente não era mau, agora estava péssimo, derivado à situação que nós estávamos, até não era um ambiente, mas estava-se a tornar agora um bocado péssimo mesmo. Olha, esta é a melhor solução, atendendo a esta instabilidade que verificava nos últimos tempos? Sim. Sem justificação nenhuma, isto tinha que ser mesmo assim. Nós não aguentámos isto. Trabalhar 4 anos já neste degredo e acabar assim, porque a gente já trabalha aqui há uns aninhos, nunca pensava que isto ia acabar assim. É lamentável acabar assim, uma pessoa assim, traumatizada 4 anos e tal, e depois chegar ao fim, ficar assim, nem dinheiros, nada, foi mesmo entrar assim num trauma, não há palavras. Nunca pensava que isto ia acabar assim, traumatizadas até ao fim, e vir embora traumatizadas, na mesma, não é? Olha, há quantos anos trabalhava nesta empresa? 28 anos. Grande parte da sua vida ativa foi nesta empresa? Sim, e dei muito o meu melhor, o que eu pude fazer sempre conscientemente, fiz sempre o meu melhor. E acho que nós, todas nós, eu e as minhas amigas, acho que não merecia acabar assim. Há 35 anos que Júlio Carvalho trabalhava na Campeão Português. O encerramento da empresa causou-lhe a inevitável tristeza. 35 anos, esperou alguma vez este desfecho? Desta empresa, não. Sinceramente, agora ultimamente, da maneira que isto estava, há 3 anos para cá ou 4, o desfecho não se previa outro. Eu, por exemplo, sou de Faf, não é? Vinha para aqui porque era uma empresa, na altura, pagavam tudo muito direitinho, tudo certinho, com prémios. Ultimamente acabou isso tudo, estivemos aqui a trabalhar muitas das vezes sem salário, não é? Tivemos de recorrer ao desemprego por salários em atraso, várias vezes, para recebermos o mês. Tivemos de andar aqui a meter a carta de suspensão para ter direito a receber, ou então, pelo menos, pelo fundo de desemprego, e a empresa continuou sempre assim, até este desfecho. Foi desde os 12 anos, tenho 59, foi a primeira empresa que trabalhei, não trabalhei para mais lado nenhum. Entrou aqui a fazer o quê e como é que foi a sua evolução? Foi igual na mesma, foi para cortador de calçado e foi assim cortado o balancé com o meu amigo e foi assim toda a vida até aos 59 anos, desde os 12. E o corte ainda era mecânico, ainda não era digital aqui? Não, ainda era uma máquina. É tudo manual, só tinha uma, mas o resto era tudo. E as máquinas que quase que estão todas eram aquelas quando eu vim para aqui. Entre os trabalhadores da Campeão Português que receberam os papéis para requererem o subsídio de desemprego, há muitos casais. É o caso de Maria de Jesus. O desemprego não é uma situação fácil, mas o futuro é encarado com confiança. Procurar trabalho, porque assim a vida continua. Fecha um, há mais abertas. Eu até já estava na suspensão, porque ele deixou de me pagar e eu pedi a suspensão, porque não ia estar 2 sem receber. Já estou na suspensão desde julho e agora só é para continuar. Mas não, uma pessoa tendo mãos para trabalhar, não há que ter medo. Só é pena, é este senhor aqui, o padrão, já está aqui a trabalhar há 25 anos. Só é pena, é eu, o senhor engenheiro Domingos, não lhe forem a pagar aquilo que ele fez, com saco azul. O Estado investiu aqui em 2009, não se sabe onde é que ele meteu o dinheiro. Só espero bem que se faça justiça e que ele pague por aquilo que fez. Porque está muita gente a passar necessidade por causa de uma pessoa que no fundo não é uma pessoa, ele não é um ser humano. Os 322 trabalhadores da Campeão Português esperam começar a receber o subsídio de desemprego ainda antes do Natal.